E aí galera, beleza? Esse daqui é um Renault Kwid, motor 1.0, 3 cilindros, câmbio manual, né? Eu vou dar uma geral aqui pra vocês, mas ele é completinho, galera, ano 2019, beleza? Vamos dar uma geral nele aqui. Carro bem novinho mesmo. Ó, pra você ver, bem conservadinho, ó. Ano 2019. Se liga. Vou ligar aqui o painel dele. Ah, já tava até aceso aqui. Tá com 90 mil rodado. A central dele aqui é multimídia, né? Tem várias mídias. Tem aqui... Vamos ver. Vamos dar uma geralzinha aqui no som dele. É original o som, né? Vem com Bluetooth, USB e esse aqui, pelo visto, auxiliar, né? Pode conectar aqui seu celular. Olha lá. Os vidros elétricos, galera, dele é aqui, ó. Olha lá. Tá vendo? Vidros elétricos é aqui. Ar-condicionado, beleza? Ar-condicionado. Ó. Vem com airbags, né? É um carro bem mais novo, então já vem com airbag. Aqui não tem espelhinho. Aqui tem espelhinho. Aqui tem espelhinho. Beleza? Então, deixa eu desligar o som aqui, senão a gente vai pra lá e ele... Ah, não. Quando você tira a chave, já desliga. A chave dele já tem, né? Os comandos aqui de abrir e fechar. Tem a tomadinha 12 volts aqui, porta-objetos. Câmbio manual, 5 marchas. Deixa eu tirar esse negocinho aqui, é muito feio. O banco dele já vem personalizadinho, é inteiriço assim, igual do Up, né? E já vem com airbags também. Tá vendo? Show! Vou mostrar aqui a parte de trás, pra você que tem curiosidade de saber o tamanho, o espaço do Kwid. Olha lá. Eu não sou alto, mas olha aqui o espaço que cabe ainda. Tá vendo? Encosto de cabeça só nas laterais. Sem três pontos nas laterais, mas tem Isofix. Beleza? Atrás é vidro manual mesmo. Tá bom? Roda dele, ó. É roda de ferro. Aí vem com a calotinha. Beleza? Três furos, tradicional do Kwid. Aqui. Essa aqui, ó. Nossas lojas. Cambuí, Camanducaia. Beleza? Vou abrir aqui o porta-malas pra você ver o tamanho do porta-malas do Kwid. Beleza? Você que tem curiosidade aí também. Já mata aí já, ó. Não é pequeno não, viu? Do tamanho do porta-mala do, sei lá, do Fox, do Gol. Mesma coisa. Um pouquinho, talvez um pouquinho mais raso, talvez. Mas é a mesma coisa. Não muda nada não. Tá vendo aí? Os pneus deles estão bons. Ó, os pneus dele tá bom, ó. Então é um carro pra você pegar e rodar aí, galera. Beleza? A gente pra você pegar e rodar aí. Baixo custo de manutenção. É um carro mais novo. O túnel central dele, aqui atrás, obviamente, não tem tanto espaço. É um carro compacto. Mas, ó, o túnel central dele é baixinho. Então, quem vai no meio, vai um pouquinho mais apertado, mas pelo menos tem espaço para o pé ali. Tranquilo. Beleza? É isso aí, galera. Um carro compacto aí para grandes centros, né? Centros urbanos aí que precisa de... Cada centímetro é valioso. E hoje, para quem busca economia, é um carro ideal. Beleza? É um carro que... Olha, vou te dizer. A gente vende bastante aqui na loja. Nunca tivemos problema, é um carro maravilhoso. Mecânica confiável, beleza? Pode pesquisar aí pra você ver, é um excelente carro. Ele é um carro compacto, né? Pra quem busca, é excelente. Aqui na Vandré Veículos a gente vende muito desse carro aqui. Maravilhoso. Vou mostrar aqui também, ó, pra você ter noção. Ele é um carro bastante econômico, ó. Tá vendo? Bastante econômico. E como eu disse, os pneus estão bons. Aquele pneu que eu mostrei é o traseiro. Olha o dianteiro como é que tá. Tá bom também. Fechou? Importante pegar um carro aí que esteja em boas condições. E aqui na Vandré Veículos, nós só trabalhamos com carros com boas procedências, galera. Ó, dá uma olhada pra vocês verem. Essa aqui é a Vandré Veículos. Fica aqui em Cambuí, Minas Gerais. Centro. Em frente aqui ao Bradesco, em frente ao Dom Pedro. Trabalhamos com todas as marcas e modelos. Por exemplo, tem aqui Virtus, tem Strada, tem outra Strada aqui, tem caminhonetona. Mas hoje eu estou mostrando para vocês o Renault Kwid. Tá aqui, ó. Beleza? É isso aí, galera. Quem quiser, então, pode entrar em contato. Que está disponível o carrão. Deixa eu subir os vidros dele lá e finalizar esse vídeo aqui. Enquanto isso, você vai dando uma olhadinha pro painel dele aqui. Olha lá. Olha o vidro dele onde sobe aqui, galera. Já mostrei, né? Mas é.
O dianteiro dele sobe aqui, o traseiro é manual, né? Já mostrei ele também. Mas ele tem a trava elétrica, então... Subiu os vidros. Igual do Up, né? O Up é assim também. O Up não tem vidro elétrico atrás. E não sobe na chave também. Inclusive eu tenho um Up aí, depois eu vou mostrar ele. Ó, travou, já era, pode ir embora. Beleza? Travou. Beleza, galera? É nóis. Fica assim então, quem quiser pode entrar em contato, na descrição tem o telefone dos vendedores. É só chama, beleza, galera? É nóis, valeu, falou!